Retorno das aulas presenciais, aulas híbridas ou totalmente remotas. São estas as opções que os estudantes têm para o ensino este ano. Porém, ao contrário do ano passado, há regras estipuladas em portaria que devem ser seguidas à risca pelas escolas. Em 2020, todos caminhavam juntos nas incertezas. Pais, escolas, todas as partes. Este ano, não. Estamos recebendo no estúdio a advogada Patrícia Marangoni, advogada que trabalha com direito educacional há mais de 15 anos. Boa tarde, é um prazer enorme recebê-la aqui, Patrícia. Prazer é todo meu de estar aqui contigo hoje, Gi. Bom, o que os pais e escolas devem se atentar este ano de 2021 com relação ao retorno às aulas? Então, como tu mesmo comentaste, né, o ano passado era um ano de incertezas, a gente não tinha muita noção de como as coisas caminhavam a cada semana, era um regramento diferente. Mas no final do ano passado, a Lei 18.032 tornou a aula presencial como atividade essencial. Então, existe uma lei estadual determinando essa... como atividade essencial, e logo em seguida veio uma portaria conjunta da Secretaria de Educação com a Secretaria de Saúde, estabelecendo as regras, os protocolos sanitários para que o retorno presencial fosse possível. Uhum. Então, essa portaria ela é bem extensa, ela tem mais de 25 páginas e ela vai dar um norte para as instituições, tanto públicas quanto privadas, de como se adequar para poder voltar presencialmente, mas voltar com segurança. Segurança. Em regras gerais, em linhas gerais, digamos assim, quais são as regras principais que as escolas têm que estar aplicando para receber os então, alunos? Então, as escolas só podem retornar se elas tiverem o plano de contingência devidamente homologado no Comitê Gestor de Retorno às Aulas do município. Tá. Todas as escolas, a maioria das escolas, já começou a elaborar esse plano de contingência o ano passado. E aí, neste plano de contingência, constam lá as regras de distanciamento. Então, a portaria estabelece o distanciamento de 1,5 metro entre os alunos e os trabalhadores, né, da instituição. Uhum. Existem regras, por exemplo, de que o aluno fique na mesma carteira e no mesmo local, na mesma sala, dispensers de álcool gel, marcações no chão. Uhum. Por exemplo, bebedouros vão estar lacrados, os alunos vão ter que levar a sua água, né? Só que cada escola tem uma realidade, por questão de estrutura física. Então, cada pai vai procurar a sua instituição e lá vai saber como que está organizado o plano de contingência para aquela instituição. É, aí que surgem, eu acho que as aulas híbridas, né, doutora Patrícia? Exatamente. Porque, quer dizer, uma semana vai ter aula, outra semana não vai ter aula, alguns não vão assistir online. Tem instituições que conseguem receber todos os alunos presencialmente ao mesmo tempo. Ah. Eles conseguem partir as turmas, né, dividir as turmas, organizar os grupos de modo que fique todos com 1,5 metro de distância, sim, mas todos presencialmente. Ainda assim, vão ofertar o ensino remoto para aqueles pais que não se sentirem ainda seguros, né, de mandar os filhos para a escola. Mas tem escolas que a gente sabe que são menores e aí não, sim, conseguem ter essa disponibilidade de espaço físico. Então, para esses foi disponibilizado o estudo híbrido. Uhum. Separa-se as turmas em grupos e aí numa semana, por exemplo, estuda um grupo presencialmente e o outro de forma remota. E na semana seguinte invertem os grupos. Uhum. E aí vem o grupo que estava online, vem para presencial e os presenciais e assim vão para online. Vai. Tem algum prazo essa portaria, doutora Patrícia? Não, enquanto não vier uma outra que revogue, ela está em vigor. Uhum. E é importante a gente dizer que o plano de contingência das escolas, ele não é engessado. Então, as escolas vão, à medida que elas forem percebendo a necessidade de atualizar esse plano de contingência ou incluir ou alterar alguma regra que eles colocaram, eles podem fazendo isso. Mas esse plano, ele deve seguir um modelo igual para todas as escolas. Sim, existe um modelo padrão que o comitê disponibilizou para as escolas e em cima, sim, deste modelo padrão e das regras que estão estabelecidas na portaria é que a escola monta o seu plano de contingência. Uhum. Então, as regras da portaria são bem claras. Distanciamento mínimo, uso de máscara. Não pode, né, trocar de sala. Não pode trocar. Não pode sair do seu mundinho ali a criança, então não tem de recreio. De preferência, sim. O recreio até pode ser flexibilizado desde que se faça em horários diferenciados, mas aí a gente tem um problema de turmas, né? São várias turmas. Como é que eu vou colocar uma única turma a fazer o intervalo sem contato com a outra, né? Então, é uma coisa que as escolas vão se adaptar e pensar para os seus espaços. Sim. Tem a questão de entrada e saída para evitar aglomeração,
Porque é um aglomero, bateu o sinal, corre todo mundo para sair. Exatamente. Tem as escolas que estão fazendo em cronometrado mesmo, de 3 em 3 minutos, bate o sinal, né, para sair. A doutora Patrícia, que eu já falei, tem uma vasta experiência, trabalha com as escolas, né? Então, você trabalha com 2 escolas particulares aqui de Criciúma. Isso. Imagina a trabalheira que essas escolas vão ter. Sim, a gente vem desde o ano passado... Para fiscalizar isso tudo, porque eles vão ter que fiscalizar, né? As escolas, a gente costuma dizer que as instituições particulares são as que mais estão preparadas para o retorno, porque elas ficaram o ano passado todo... Sim, estudando isso. Estudando isso e se preparando e buscando a mídia, né? Agora com esse negócio da aula híbrida, o professor vai dar aula para o aluno e vai dar aula para o aluno que está em casa. Então, eles tiveram que investir pesado em equipamento, em tecnologia, em pessoal humano, em material humano, para poder... ter esse cuidado, esse controle de regras sanitárias e todo esse controle para que a gente não tenha nenhum problema de saúde, né, de disseminação. É importante, doutora Patrícia, a participação aqui da doutora, porque, claro, o assunto é amplo, rende um programa inteiro. Com certeza. É, mas a gente está ressaltando aqui que você, pai, você, escola, tem as suas responsabilidades perante a isso, isso, né? E há penalizações, o pessoal tem que ficar ligado, né, Patrícia? Sim, os pais, por exemplo, não podem ficar agora mais entrando na escola, né? Tem que mandar o aluno no horário correto. Quem tiver aula híbrida tem que mandar no horário correto, porque senão a escola pode mandar de volta. Ah, não veio com a máscara, tem que providenciar a máscara. E eu acho que o mais importante de tudo é a empatia, né? A se colocar no lugar do outro também. Os pais têm que ter esse olhar também para ajudar a colaborar com a escola para que as aulas presenciais sejam possíveis com a maior segurança possível. Exatamente. Muitas pessoas com medo. A gente vai ver agora, né? Vai recomeçar nas aulas... Na semana que vem, né, as particulares, daí as públicas daqui a 2 semanas, eu já vou falar sobre isso aqui no programa. Então, assim, todos atentos, todos com seus cuidados e com muita fiscalização. Exatamente. Ai, doutora Patrícia, um prazer, né? Sempre. Você é uma pessoa muito conhecedora do assunto, né? Volte sempre aqui ao nosso programa. Com certeza, só chamar que a gente tá aí. É, e o pessoal gosta muito de você, tá bom? Obrigada. Conversamos, então, com a doutora Patrícia Marangoni, aqui no estúdio do Ver Mais da NDTV Record. E deixa eu falar um pouquinho, então, do retorno às aulas. A doutora Patrícia continua aqui conosco. O retorno às aulas presenciais da rede particular de ensino de Santa Catarina começou para algumas escolas já desde ontem. A maioria das escolas particulares deve retornar entre os dias 8 e 9 de fevereiro ou ainda após o carnaval, segundo o Sindicato das Escolas Particulares do Estado de Santa Catarina. São 1.300 unidades de ensino privado no estado, desde as creches até as universidades. Na rede pública, a previsão de início das aulas é entre os dias 17 e 18 de fevereiro.